No quadro DNA, Hora da Verdade de hoje, você vai conhecer a história da Thaís. Ela quer provar para a família do marido que o filho de 3 anos é dele. Muitos desconfiam da paternidade por conta da cor da pele da criança. Entenda melhor essa história com a Patrícia Piazza. 7 anos de união e uma gravidez planejada. O fruto do relacionamento entre Thaís e Fernando completou 3 anos. Tem cachinhos cor de mel e muito amor envolvido. Nós nos conhecemos em 2016, quando as sobrinhas dele nasceram. Eu fiquei na mesma maternidade que a irmã dele, foi lá que nós nos conhecemos. Então, nós dois se juntou e no começo foi bem complicado, mas foi, né, as coisas foram se ajeitando. Aí nós teve a certeza de que era de nós ter o nosso filho, porque era um sonho meu já muito antigo de ter um filho homem. E eu senti no meu coração que ele era a pessoa certa de estar realizando esse sonho. Mas assim que a criança nasceu, o que era para ser apenas alegria, se transformou em tristeza por causa de comentários da família paterna. Desde o primeiro dia que ele nasceu, eles já falavam que não era filho dele, porque ele nasceu um bebezinho muito branquinho, do cabelo muito liso. Ele demorou muito, agora com 3 anos, que ele está escurecendo a pele dele um pouco mais. Essa não é a primeira vez que a Thaís e o esposo fazem o exame de DNA do filho de 3 anos de idade. Quando ele tinha apenas 1 mês de vida, ele já passou por esse mesmo exame. Agora a Thaís me explica o porquê de repetir. Repetir porque os boatos ainda continuam, pelo fato do exame ter sido colhido em Goiânia e quando saiu o resultado estava na Folha, que era de Minas Gerais. Aí o assunto não parou, não cessou, tem muitas pessoas, até mesmo da família, que fala que eu forjei o teste de DNA e eu achei que era um assunto encerrado. Mas desde então eu recebi mais 3 relatos, que foi o ponto final disso. Esse é o motivo de mim estar aqui e querer repetir esse exame. Thaís garante que o filho é de Fernando. E o vendedor afirma não ter dúvidas de que é o pai da criança. Então a gente está vindo aqui mesmo para provar. A ferida maior foi porque uma pessoa na internet mandou falando: você tem certeza que é o filho dele? Então, essa aqui é mais uma resposta para essa pessoa também, que com certeza todos vão estar na telinha lá olhando, que eu vou fazer o prazer de divulgar para todos estar lá na hora certa. É mais por ele, porque para mim e para o pai dele nós temos a certeza absoluta que ele é o nosso filho. Aqui está a Thaís. Thaís, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bem. Você emocionou bem ali vendo a reportagem? Sim. Tá. Também a Vanusa Silva, que é do Laboratório Biocroma. Vanusa, tudo bem? Tudo bem. Boa tarde para você. Ô, Thaís, me conta o seguinte, vocês já fizeram o exame de DNA? Já, sim. Provou que ele é o pai? Provou, sim. Deu positivo. Mas o porquê que esse caso continua rendendo mesmo com o exame de DNA já feito? Bom, eu acho que é um povo muito leigo, né? Deve assistir muita novela e como eu recebi o resultado por e-mail, nós printamos, mandando para o grupo da família. Desde então, os boatos começaram, como eu disse. Foi colhido em Goiânia e na Folha estava Minas Gerais. Aí isso foi o gatilho para começar os boatos. Mas isso o quê? É só gente na internet? Só não, né? É gente de internet ou gente da própria família também? Não, gente da própria família dele. Isso porque o seu marido é negro e a criança nasceu Branquinho. Bem branquinho. Uhum. Na sua família tem histórico de pessoas com a cor de pele? Sim, claro, minha avó, tanto que a avó do meu esposo, ela era bem branquinha e tinha os olhos claros. Thaís, me conta o seguinte, para uma mulher, né, como é que é isso, ser crucificada ali, como se tivesse praticado um adultério por causa de cor de pele? Assim, é muito chato, até porque as pessoas, na verdade, estão falando da minha intimidade, né? Porque elas não sabem com quem eu ando me deitando, então isso é muito chato. Tem que estar provando isso toda hora. Tem que estar provando, tem que estar vindo aqui. Mas eu tô aqui mais, igual eu falei, pelo meu filho. Pra não futuro ele não ouvir nenhum tipo de... Como é que é? Como é que você se sente? Tenta descrever pra gente como é que é, né, Vanusa? A gente fica pensando, a todo momento, na família, na internet, não pode compartilhar uma foto da criança, que tem sempre alguém ali falando alguma coisa. Né? Sempre tem alguém já falando, julgando, né? E colocando... Principalmente pelo que ela falou, porque o exame foi colhido aqui, no laudo veio uma cidade de Minas Gerais, porque deve ser só um posto de coleta, as pessoas só precisam de um detalhe, Luares, pra falar que um exame de DNA está errado. É um gatilho ali, né? Agora, qualquer detalhe. Thaís, com esse segundo exame agora, você quer confirmar o que você já sabe e seu marido também?
Nós já sabemos, as tias dele, que são as irmãs do meu esposo também, elas não têm nenhuma dúvida, têm a convicção que ele é nosso filho. É mais simplesmente pelo meu filho, para provar boatos futuros e para eles terem a certeza disso, logo já que eles estão tão incomodados. Manuza, nesse caso aí, como teve ali a presença da criança, da mãe e o suposto pai, como é que foi feito o exame? Foi feito um exame trio, Loares, né? Onde a gente pega 50% das bandas do suposto pai, 50% das bandas da mãe e compõe o DNA da criança 100%. Não tem como, os boatos vão acabar aqui, eu não sei qual foi o laboratório, tá? Mas o Biocrom, ele hoje está trazendo toda a certeza da vida dessa criança. Se alguém tem alguma dúvida sobre a paternidade dessa criança, vai acabar hoje. E aqui está o resultado, aqui, né? Aqui está o resultado. Agora, Thaís, isso chega a atrapalhar o relacionamento de você com seu marido? Incomoda? Como é que é isso? Não, não atrapalha em nada. Ele mesmo fala que não está nem aí, que por mim, nós nem estaríamos aqui. Mas ele também... tem convicção que ele é filho dele. Você não tem dúvida nenhuma dessa paternidade? Não, absoluta. Eu não vi o resultado, espero que esteja confirmando isso aí. Agora, Thaís, me conta o seguinte. Vou te fazer uma pergunta, se você não quiser responder, não é obrigada a isso. Você acha que tudo isso é uma, entre aspas, forma de demonstrar o preconceito contra o seu marido que é negro? Não, até porque eles também são uma família de gentes negras. Eles... não sei nem te explicar. Você tá preparada pro resultado? Como é que tá a sua cabeça diante do que tá ali naquele resultado? Tô preparada, tô bem tranquila, porque antes mesmo do primeiro DNA, eu tinha certeza que ele era o pai. Vamos tirar essa dúvida, então? Dúvida não da Thaís, que ela disse que não tem dúvida, o marido dela também disse que não tem dúvida, mas infelizmente, é o triste quando a gente vê na família, né, Vanusa? Muito triste. Quando o negócio surge na família, aí que desanda tudo, né? Vale ressaltar, Loares... perdão. Não, imagina. Que são pessoas que não são conviventes da vida do meu filho, são pessoas que nunca deram nada pra ele, pessoas que meu filho nem conhece, na verdade. Chega a deixar de conviver com essa criança por causa disso? Com certeza, desde que ele nasceu. Rejeita, né? Ele veio receber presente de alguns familiares depois do DNA. Pra você meu ter Deus, noção. Ou seja, a criança tá pagando um preço, talvez pela ignorância das pessoas. Ignorância, né? Uma tremenda ignorância. Mas a Thaís falou uma coisa observadora, talvez pelas pessoas serem leigas. Por quê? O que aconteceu com essa criança? Por que ela nasceu com um tom de tom mais claro se ela é morena e o marido é mais moreno que ela? É polimorfismo genético. Isso vai mudando de geração em geração e aí tem a mutação genética e a criança adquire uma cor de um olho que não é nem do pai nem da mãe, um tom de pele mais leve. Quer dizer, cor de pele não é... tem nada a ver. Não pode ser assim, extremamente discrepante, né? Porque aí o polimorfismo já não tem... Mas realmente, são pessoas às vezes leigas que não entendem, mas assim, gente, polimorfismo genético, ele pode mudar uma característica física, pode mudar uma questão patológica de doença, cor de olho, cabelo... É o meu caso, eu só reclamo porque eu não tenho olho azul que meu avô tinha. Meu avô era um negro do olho azul, era um caboclo bonito, viu? Eu não puxei o olho azul. Polimorfismo dele, né? Não te ajudou. Não me ajudou, viu? Então, Vanusa, conta pra Thaís e pra... Posso chamar de fofoqueiros? Pode, com certeza. Conta para a Thaís e os fofoqueiros de plantão se... Como é que é o nome do seu esposo? Fernando. Se o Fernando é ou não é pai dessa criança. Então, Loares, você tem certeza, né? Posso ler tranquila, né? Não vai me colocar em situação difícil aqui, né? Olha, gente, o exame, ele não deixa dúvida. Nosso laboratório, ele tem total certeza. Acaba que a dúvida das pessoas que, porventura, venham falando, tá? O Fernando Chaves é o pai... É o pai do tá Fernando comprovado. Neto. Inclusive, já é o mesmo nome. Mudou só o sobrenome. Então, a Vanusa do Laboratório Biocroma vai passar para a Thaís. Thaís, faz o seguinte. Tem a página lá do Biocroma, que tem o laudo. Mostra qual que é a página que tem o resultado aí, Vanusa. Coloca uma tela, num quadro. Né? Essa aí, página ó. Aqui, ó. Tem essa aqui página bem grande aqui, ó. É o pai biológico. Tá. Coloca numa tela, manda. Agora, manda no grupo de WhatsApp, manda para todo mundo. Agora, Thaís, olha para aquela câmera 4 lá. Né? Aí tá, a Vanusa tá mostrando aí o laudo, né? Agora olha para a câmera 4, Thaís, e manda um recado, só não vale xingar, mas manda um recado para quem você quiser. Não perde a classe. Que andava duvidando disso. Olha, vocês me chatearam de uma maneira que eu nunca imaginei, porque
vocês fizeram fazer um DNA do meu filho, ele não tinha nem um mês de vida. Eu fiz, o DNA deu positivo, vocês insistiram que ele não era filho do Fernando e vocês sabem que esse boato é da própria família do Fernando, é maior que várias pessoas falam. Vocês só abrem a boca para trazer mal para as pessoas. Vocês deveriam usar a boca de vocês para trazer o bem para as pessoas, para ajudar as pessoas. Se vocês usassem a boca de vocês para levar o bem, igual vocês usam para fofocar, vocês ajudavam milhares e milhares de pessoas. Agora eu espero que vocês tirem o nome do meu filho da boca de vocês. Respeitem o meu filho, porque ele é sim, por mais que doa em vocês, ele é sim o Fernando Chaves Neto, filho do Fernando Chaves Júnior. E aceita. Tira o meu nome da boca de vocês, vão viver a vida de vocês. Que esse papo possa se encerrar aqui. Eu precisei vir numa televisão em rede nacional para vocês parar de falar do meu filho. Mas eu não vim aqui por vocês. Vocês fiquem cientes disso. Que eu não preciso provar nada para vocês. Um abraço pela sua coragem, pela sua disposição. Fez lindo. E faz o seguinte, né, Pedro? Vamos aqui. Eu sempre gosto de se a gente ficar remoendo demais as coisas ruins, isso faz mal pra gente. Faz o seguinte, você da família do Fernando, vocês aí parentes dessa criança, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma reunião, todo mundo se abraçar e pedir um perdão, uma desculpa mútua, todo mundo ali. Ao invés de ficar apontando, você foi errado, você falou isso, você não, mas não falou. Vamos colocar uma pedra no assunto e todo mundo pedir perdão e a gente se unir para amar demais essa criança. Isso. Para que essa criança que seja importa. Muito amada e vire um cidadão isso. Que possa mudar esse mundo. Pode ser? Pode ser. Obrigado, viu? Beleza, obrigado, viu? Obrigado. Ah, pode passar um exame pra ela, né? Obrigado, viu? Obrigado mesmo, obrigado pelo carinho, obrigada. Tá bom? Tchau, tchau. Olha aí, né? Então, se você também tem uma dúvida que depende de um exame de DNA, tem fofoca na família, tem gente brigando, quer saber se é pai, se é mãe, se é irmão, faz o seguinte, participa do nosso quadro. É só você ligar nesse telefone aqui, ó, 3254-9287, 3254-9287, ou então mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp, que é o 982220016, contar a sua história, você do interior também pode participar aqui e você vai participar do quadro DNA Hora da Verdade.